latino no Rafael Brandão Classic. Estou aqui com o próprio Rafael Brandão. E aí, Rafa, qual é a emoção desse evento que está sendo fantástico hoje? Fala aí, galera do MD Latino. Um prazer ter vocês aqui no nosso evento. Cara, uma sensação única, né? Uma sensação de dever cumprido, de ver um sonho se realizando, de proporcionar para os atletas um campeonato que eu sempre sonhei em participar. Então, assim, estou muito feliz em ver que os atletas estão felizes, ver que o público aqui está muito feliz e ver que deu tudo certo. Deu tudo certo. Aqui está nível de Olímpia, cara. Parabéns pela estrutura, não só para os atletas, para a imprensa, para o público. Acho que aqui hoje está todo mundo muito contente. Você está de parabéns pelo evento. Obrigado de coração e mais uma vez agradeço vocês aí pela presença. Ô, Rafa, e a convocação tua aí para representar o Brasil no Arnold Classic Pro? Cara, foi uma surpresa, né? Eu estava me preparando para o Arnold Classic Brasil. E aí surgiu essa convocação para o Arnold Classic Ohio, que é um mês antes, né? E assim, o Arnold Classic Ohio são pessoas convidadas, né? Então, não tem como eu negar um convite desse, né? Primeiro brasileiro. Exatamente. Então, assim, eu vou me esforçar aí, já conversei com o Cris Aceto, a gente já mudou a dieta para a gente conseguir chegar lá nesse campeonato. Mas, assim, o meu foco mesmo é o Arnold Classic Brasil, né? Então, eu vou lá representar o Brasil. Quero me comparar com os melhores. A gente sabe que o Arnold Classic Ohio é o segundo maior campeonato, né, do mundo. Então, assim, vai ser um prazer para mim só de estar lá do lado daqueles caras representando o Brasil, né? Mas a gente vai chegar com certeza no melhor lá para representar de verdade e chegar ainda melhor aqui no Brasil, que aqui realmente é o meu foco, é onde eu quero dar o show. Quero ver todo mundo lá assistindo e sentindo a energia da galera, do povo brasileiro. Vai ser dois grandes eventos, né? Um atrás do outro. A galera que não vai ter oportunidade de ver o Arnold em Ohio vai ver o Rafa aqui no palco. Não perca, exclusivo. Transmissão também MD Latino. Rafa, deixa seus agradecimentos para os patrocinadores, todos que apoiaram esse grande evento hoje. Cara, eu queria agradecer aqui primeiramente a Integral Médica, né? Que foi uma empresa que logo que a gente apresentou o projeto, abraçou de cara e fez com que tudo isso acontecesse. Temos também a Nutrata, a Midway, que também ajudou no projeto, incentivando. Temos aqui algumas outras empresas também menores, mas que também fizeram parte desse projeto. E a todos vocês que acreditaram, né? Tanto você quanto o Hugo da Horsepower. Uma galera veio aqui em prol de fazer a diferença, né? De mostrar toda essa estrutura para que no Brasil seja elevado os níveis do campeonato. Essa foi uma das nossas intenções, fazer os atletas, fazer os promotores de eventos elevar o nível dos campeonatos aqui no Brasil. Sem dúvida, para fechar o ano, esse daqui está sendo um marco para o esporte. Eu fiquei maravilhado aqui com o evento, a estrutura, igual estou falando para vocês. Não perde nada para um evento Olímpia, para um Arnold, e é um evento aí para os atletas porem no calendário para o ano que vem, que sem dúvida já é um sucesso esse evento. Com certeza, segundo a Rafael Brandão Classic, já é garantido e com certeza vai ser ainda maior e melhor do que esse daqui. É isso aí, Rafa, muito obrigado e nunca se dê por vencido. Pera aí que eu esqueci a frase. Nunca se dê por vencido, vamos lá. Nunca se dê por vencido.